Cacto Barba de Velho. O cacto barba de velho, um tipo de cacto muito comum em muitas partes desérticas de todo o planeta Terra. Contudo, de forma mais especial, esse cacto está presente no México, um país que guarda grande parte da diversidade de cactos do planeta. Com aparência que realmente lembra a barba de uma pessoa idosa, o cacto barba de velho é chamado assim por ter fios brancos ao seu redor, dando uma aparência diferente a esse tipo de planta. De toda maneira, é muito interessante notar que o cacto barba de velho de vaso pode chegar até mesmo aos 20 centímetros de altura, algo que não costuma acontecer muito, embora existam precedentes. De toda forma, o mais natural é que, ainda assim, o cacto barba de velho seja alto para os padrões de cactos de vaso, com cerca de 10 a 15 centímetros de altura, além de, de 15 centímetros de diâmetro. O cacto barba de velho sofre, contudo, com a falta de preservação por parte das pessoas. Muito usado como item de decoração, esse tipo de cacto acaba por quase desaparecer da natureza, já que é muito raro encontrar um exemplar do cacto barba de velho no México atualmente. Dessa maneira, há muitos grupos de conscientização popular que buscam chamar a atenção para o fato de o cacto barba de velho estar sumindo do ambiente natural o que prejudica animais daquele habitat e faz com que o equilíbrio da natureza nos desertos do México, mais precisamente em Hidalgo, não seja totalmente mantido. O cacto barba de velho é muito usado de forma decorativa, algo que acaba por fazer parte da vida dos cactos atualmente. Dessa maneira, é muito comum que muitas casas mexicanas tenham um exemplar do cacto barba de velho em um vaso, com seus fios e pelos brancos que chamam a atenção das pessoas. Mesmo de longe, o cacto barba de velho é uma ótima opção de decoração para ambientes de trabalho ou até mesmo para os lares das pessoas. De toda forma, vale ressaltar que os pelos brancos são, na verdade, espinhos que o cacto em questão possui para afastar animais ou até mesmo impedir o crescimento de outras plantas sobre ele. Portanto, o cacto barba de velho acaba por ter espinhos muito fortes e perigosos, embora esses espinhos dos pelos sejam um pouco mais macios. Ademais, o pelo também funciona como uma espécie de proteção do cacto barba de velho contra o sol e contra o frio extremo. As flores do cacto barba de velho são noturnas, crescendo mais comumente à noite, com a coloração dessas flores variando muito entre muitas possibilidades diferentes. Contudo, é importante ter em mente que o cacto barba de velho pode levar cerca de 10 a 20 anos para dar as suas primeiras flores. Então não compre um exemplar já esperando que as flores apareçam de forma rápida. O cacto barba de velho é bastante forte e pode ser capaz de afastar, sozinho, muitos perigos de animais e até mesmo de outras plantas. Contudo, obviamente é necessário que a planta recebe os cuidados adequados para seguir se desenvolvendo de maneira forte e consistente. Nesse caso, mantenha o cacto barba de velho em climas quentes e secos. Pois a umidade pode ser um problema grave para esse tipo de planta. Contudo, vale destacar que o cacto em questão suporta até mesmo temperatura negativa, desde que por pouco tempo. Além disso, o cacto barba de velho precisa de muita luz solar, o que faz com que a planta possa crescer de forma bela e constante. O solo precisa ter uma capacidade de drenagem boa, o que pode ser alcançado com o uso de areia ou pedras. Já quanto a regar o cacto barba de velho, tenha em mente que um cacto não precisa de muita água e, assim, evite regar esse tipo de planta mais do que uma vez a cada sete dias. Além disso, não exagere nesse tipo de rega semanal, pois o cacto barba de velho pode apodrecer com alguma facilidade, então vá com calma com a água.